pedir R$5.000, galera. R$5.000, eu quero mudar pra lá, mano. R$5.000 só pra compartilhar esse vídeo. Vem comigo aqui, ó. Bezinha. Uma das únicas do Brasil, raridade pra vocês. 89 centavos da promoção. Pessoal, roda de alumínio, vem cá pra você ver. É o que você quiser. Tem o suporte original, entrega original pra você. E se liga, né? Se tem espaço, tem véi doido e tem surpresa em cima, viu? Tem surpresa aqui em cima. Tá bom? Fica no link pra participar. Vamos lá agora nessa mão, que o cara tá bom. Chama os paramédicos que nós tá doido, só. 89, aqui tá. É o quê? 89 centavos, esse caminhão pode ser seu, eu não tô morto nem ninguém. Começa a tolando! Essa aí, aplica no link do que esse aqui é seu presente de Natal. Ho, ho, ho! Aí, rapaziada, nós já ficamos iniciando mais um vídeo pro canal. Truque, tem que ver. É o truque. Se liga na cena, galera. Que tolinho. Saindo de São Paulo aqui, agora bota a marcha. Meu Deus, bora se jogar então, gravamos vocês aí. Agora não é o dia, diamante. Ela sabe que eu não sou do gosto. Eu sou só mais um. Aí, rapaziada, olha o vídeo novo aqui, ó. Ei, galerinha, ou turbulenta essa viagem. Aí do Estourinha Turbina do Quintino. A volta estourou o motor do Bugatti. Ela voltou na mesinha do garoto. São três pra ajeitar ainda. Eu vou aproveitar, vou passar ali na certa salida com meu parceiro da estamparia. Vou trocar esse cinto. Tem também uma caiada, isso aí. E a estrada aí pra ir achar ruim demais. Deve ter bambiado alguma coisa no painel, ó. Virou uma baterola, você até doido. Show, galera. Não tava um tempo parado, tem umas coisinhas pra ajeitar, regular a válvula. Foi trocado o óleo, mas não regulou a válvula. Trocar o óleo dele agora. E prepara, né? Em cima da carroceria ali tem espaço. E se tem espaço, tem presente pra vocês. Cara, queria falar pra vocês aqui, ó. Nunca saiu um prêmio de um carro na minha cidade. Pra quem me acompanha no Instagram aí, viu? Tá até salvo a live lá. Estado da Loteria Federal, dia 2. Que era motoca e o CRF. Saiu pra minha cidade com um entregador de pizza, galera. Motoboy. Fiquei feliz. É, eu sei quem que é o menino, conheci ele, não sou amigo dele, mas eu conheci ele. Apostou 10 reais, galera. E eu falo assim pra vocês, igual o Gedão tá vindo conversando. Pra alguns, 50 reais não aperta, pra uns 200, pra uns 500. Pra um só 5, pra um 10, tipo assim, a condição dele era apostar 10 reais, que é tipo duas corridas que ele faz de motoca, né? O cara tem que fazer duas entregas pra ganhar 10 reais. Foi lá, apostou 10 reais e ganhou. Dizia que tinha feito outras compras já, mas a compra que ele ganhou já fez 10 reais. É, no último dia. E aí, arrastou, vou gravar tudo pra vocês entregando. Só isso aí. Nossa, esse barulho no painel tá me irritando. Passar ali agora então, trocar o cinto. Vou ficar lá no Burbuia, lá no meu parceiro ali da Sete Salito, no Hotel Guinchim, pra me trocar, pra me lavar o caminhão. E aí de noite eu acabo de chegar, porque chega lá em quatro nesse caminhão dessa altura aqui. Os Chuck Norris lá não gostam. Esse cabum da ribitadinha. Vê se eu abro aqui também os trem aqui, vamos ver o que que bambiou nesse painel, que você tá doido. Só esse barulho que o caminhão tem, você vê. Andarizinho. Ele é curto. Não é longão. Aí tá com a bomba fechada, dá pra abrir a bomba dele. O caminhão é top, é doido. E tá tirando onda, viu? Vocês não estão entendendo, não. É diferenciado. Galera, só agradecer aí, ó. Que viagem top. Apesar da dificuldade, eu não abaixo a cabeça, porque se tiver dando 6 passos pra frente, só 4 pra trás, tá bom. Não quero empatar, eu quero sempre estar fluindo. E essa viagem eu passei 2 noites na beira da pista, né? Eu trazei toda a minha viagem com tudo que aconteceu. Primeiro estourei a turbina, passei a noite com o caminhãozinho enchendo. Aí trazer a minha viagem 2 dias. Depois, galera, o caminhão do gigante estourou o motor com nós. Não foi porque nós estávamos me correndo, nós estávamos devagarzinho. O caminhão dele é curto também, 80, 90. Aí eu estava sentindo que o barulho dele estava estranho, né? Batendo o motor. Foi, não aguentou. Aí passamos a noite na pista também. Estourou 4 horas da manhã, galera. Aí nós fomos conseguir falar com um amigo. Estourou na divisa, 300 km para chegar em São Paulo. Nós fomos conseguir falar com um cara lá de Itajaí para vir socorrer nós, para pegar. Deixou o guincho, levou nós até no posto. Mas deixou o caminhão do gigante, engatou a carreta e esse cara chegou. Só que esse cara chegou já era depois do almoço. Aí esse cara, alongado, né, agradecendo aí, botou certinho, doido. Botou certinho pra ajudar nós aí, e sem sentido indireto, e pau, e acelerando.
fosse o cara, não tinha nem no evento. Cheguei no evento, acabava 5 horas, galera. Mas muita gente me esperou depois do evento. Até agradecer a vocês aí. Igual eu falei, foi muita gente até de cidade de fora pra me conhecer, conhecer os caminhões que eu ia apresentar. Mas infelizmente não foi culpa nossa. Mas ia até chegar um pouco mais cedo, mas aí pega um posicionamento na entrada de São Paulo. Pegou um na marginal, depois pegou lá na beirada lá pra fazer o retorno. E um caminhão tinha batido no poste, depois descer, bateu no carro, bateu no poste, tampou a rua. Então não é a gente que faz os planos, né? A gente faz os planos, mas é Deus que elabora ele, do jeito que vai ser. É isso aí, Deus sabe o que vai. E então agradecer aí o Júlio Charada, todo mundo que foi conhecer, foi lá conhecer a gente. A gente teve pra dois parceiros meus aí no evento, que eu tinha acabado os ingressos, eu consegui ajeitar de um pé de ferro e um magrelo. Todos meus amigos estavam lá. É isso aí, ano que vem vamos programar mais direitinho. Era pra ter sido a entrega do meu caminhão laranjado lá, galera. O caminhão aí que a gente formou. Era pra ele ter chegado um dia antes, ficar engabado e mostrar pro pessoal durante o evento. Assim, eu sei que a Scambou deu o seu máximo ali pra ficar bem feito e tal. Ainda não conseguiu terminar. Mas assim, eu acho que o caminhão tinha que ter participado do evento. Eles não conseguiram. Aí virou uma briga doida lá, ó. O Bruno da Bless ficou triste porque saiu de Belo Horizonte pra ir no evento pra apresentar meu caminhão, que é o trabalho dele, né? O pessoal da Scambou não entregou o caminhão, não tô falando mal deles, inclusive eles são meus amigos, mas o caminhão tinha que ter ido no evento, de um jeito ou de outro, porque tava combinado. Suspensão A, galera, botei atrás também essa suspensão A, né? Suspensão A regula. É, esse painel tá batendo mais, é doido, esse é o painel aqui em cima, eu vou correr. Bora então, né? Ó. Tamo se jogar. Então, galera, depois eu vou gravar pra vocês aqui lá de fora. Ar-condicionado trincando, ó. Ar-condicionado elétrico. Trincando. É isso aí, bora. Aí, rapaziada, ó. Encostei aqui na Serra do Salito mais uma vez. Tapeçaria estilo. Aí, ó. Cinto do caminhão tá meio vacaiado e o cara aqui tem, né, vem de fazer toda a forração aí. Ele tem um cintinho diferente, né? Olha o Chuck Norris aí. Tá na área. Deixa aqui não, né, Chuck Norris? É, vamos dar o grau, né? Aí. Situação de cinto. Ainda vai deixar um cintinho diferenciado. Vamos colocar um cinto pra combinar com as faixas aqui, ó. Tá na ação, viu, galera? Link na descrição do vídeo pra vocês. Aí tá em cão de inox. Vazamentozinho ali. Acho que é da suspensão A. As válvulas da suspensão. Chassi da pezinha mais nova. Foi todo trocado. Gastei 20 conto só pra levantar, galera. 1,78 de lameira. Vocês não estão entendendo, não. Quem vê isso aqui no vídeo não tem nada a ver com pessoalmente. Eu tenho 1,85m, mais as mãos pra cima, olha aqui. Aí, a diferença. Aí a longura. 2,40m, parece que deu aqui. Chama. As bolsas tudo original do Scania, suporte. Aí. Amortecedor tudo zero. Sensor de altura. Aí. Se liga. Roda de alumínio todo zero, ar-condicionado elétrico, bateria zero, suspensão na dianteira, só o creme. Bom, ainda vai surpresa lá em cima, hein, galera. Vocês estão ligados. Chama, depois vou mostrar pra vocês. Rapaziada, tava vendo aqui quando foi meu pai chegou atrás ali, ó, do nada. Vamos filmar a reação dele. Vamos ver se ele já tá com a cara lenta. Chuck Norris. Oh. E aí? Hã? Ah? O que é isso? Que altura de bunda é essa? Gostou? Hã? Ah? Zerada? Não botou nada não, chassi da pezinha mais nova, de bolsa. Para. Olha lá, meu pai tá representando. Fica aí do lado da lameira aí, ó. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Diferente ou não é? Aí, o recibo da Hilux. Legal, eu falei pra vocês que tinha feito a Hilux do meu pai. Entrega o recibo já pro ganhador. Chama. Aí, rapaziada, tamo aqui, ó, Chuck Norris. Ah, foi dado o grau, ó. Aí, só nos pretinhos, ó, gigante, me deu esse pretinho aqui. Vários produtos dessa marca aqui. Pensa nos produtos top, Gávea, lá do Sul. E aí, Chuck Norris? Bora, Chuck Norris. Aí sim, ó, passando tudo.
Galera da Serra do Salitre, meu velho. Hoje foi dado um grau, vocês não estão entendendo, não. Desmanchamos esse caminhão tudo. Abrimos o capuzinho, esfregamos toda a frente ali, no pincel. Suspendemos a gabine, lavando o motor no pincel, lavei o fundo da gabine. Vocês não estão entendendo, não. Vocês estão rindo? Aí. Ó. Vocês não estão entendendo, não. Aí. Olha aí, que trem top. Foi esfregado tudo no pincelzinho aqui hoje, aqui. Um produtinho pra limpar. Chora na dianteira, meu velho. A placa. É suspensão A, meu patrão. E pode ser sua. Olha aí. Não, olha que bitola. O suporte das bolsas original tá aqui. Ela é legalizada alta, não dessa altura, né? Dá pra gente deixar num padrãozinho pra você top aí. Isso vai ser o presentinho aqui em cima ainda. Toda restauradinha pra vocês aí. Ar-condicionado elétrico. Olha aí pra vocês verem. Olha aí. Tô falando pra vocês, ó. Olha, limpadinha. Olha aqui. Já, eu tenho mania de limpar tudo. Olha aqui, velho. Eu limpei aqui, velho. Olha aí. Ó, tudo, ó. Ó, aqui. Isso aqui tava tudo sujo de pluma. Vocês não estão entendendo, não. Olha aí. Olha aqui. No grau eu tirei isso. Pegar o arzinho agora mesmo e se jogar, né? Falou, rapaziada. Então é isso aí. Finalizar mais um videozinho. Vou filmando pra vocês aí o que vai acontecendo. Mas prepara pra me levar esse caminhão pra você aqui antes do final do ano, hein? Sua casa, qualquer lugar do Brasil. Olha aí, tanquinho de inox. Seis rodinhas de alumínio. Chassi da pezinha mais nova. É bitola doida, viu? Falou, tamo junto, até o próximo vídeo. Corre lá no link na descrição do vídeo e participa. Que vai ela e vai uma bitola doida aqui em cima pra vocês. É os guris.